As cidades querem-se vivas e com gente dentro. E estas são as gentes de Angra do Heroísmo. Angra do Heroísmo é uma cidade antiga, com história, e dia 21 de agosto completa 484 anos. Foi a primeira vila dos Açores a ser elevada à cidade. Angra do Heroísmo completa 484 anos no dia 21 de agosto, com uma sessão solene comemorativa nos Passos do Conselho. O programa de celebração, organizado pelo município, conta com uma conferência intitulada Angra e os Primos da América, que será proferida por Dinis Borges, natural da Ilha Terceira, mas radicado nos Estados Unidos da América, professor de Língua e Cultura Portuguesa em Tular. Na mesma sessão serão entregues medalhas e insígnias do município, seguindo-se um concerto pela Filarmónica da Associação Cultural do Porto Judeu e convidados na Praça Velha. As comemorações têm início previsto para as 20 horas. Para o mundo, com beijos e abraços de toda a equipa da Vitec. Estaremos de volta amanhã. Até lá!